Sim, estou confirmando presença para a festa de noivado. Marta Kent. Obrigada. Oi, e o dia dos namorados? Consegui sobreviver. Clark. Mãe, olha, se for outro conselho amoroso, eu já tive minha cota ontem à noite. Pode crer, mas obrigado. Lois? O Clark tá aí? Está? Pode entrar. Oi, Lois. Olha, eu lamento que o Jimmy tenha arrastado você pra lá ontem. Quer dizer, depois do Oliver. Oliver é passado. Ah, senhora Kent, poderia nos dar uma licencinha? Ah, mas é claro, eu vou subir. Carmin, versão brasileira, Van Maher. Aqui estamos nós. Sozinhos. Nossa, eu nunca notei que as suas mãos são grandes e fortes. Que é isso, Lois? Você me conhece. Eu não sei me expressar muito bem, então... Para o Clark? Ninguém acha que o Whitesnake cante canções de amor, mas eles cantam. Gravou um CD pra mim? É. Eu te mato se comentar com alguém, mas... Não há nada que eu goste mais do que música lenta, com braços grandes e fortes me segurando. Como os seus, garotão. É, Lois, põe esse CD pra tocar. Tá bem. Eu sei como você dança, então... Só pro caso... Clark?